Hoje eu vou falar dos melhores presentes fashion para você dar ou receber nesse queridíssimo Natal. E também tô aqui para anunciar o seguinte, rapaziada. Vamos ter um último analisando o outfit dos inscritos no canal, tá bom? Vai ser o nosso último vídeo desse ano. Então, você que quer participar, as regras são simples. Você vai tirar uma foto tua de corpo inteiro, mostrando o teu outfit, preferencialmente mostrando o teu rosto, tá? Eu vou evitar trazer fotos da galera que tá assim, tá ligado? Cobrindo o rosto, simplesmente porque eu não gosto muito e ao meu canal eu vou fazer do meu jeito, entendeu? Então, foto de corpo inteiro, uma boa iluminação e a descrição das peças que você tá usando. Onde você vai mandar? Todas as informações, todas as fotos que vão participar do último Analisando o Outfit dos Inscritos do ano vão ser mandadas no Discord do CHZ, tá bom? Tá aqui embaixo o Discord. Tem uma abinha lá que tá escrito Outfit dos Inscritos, é para mandar lá. Não é para mandar no Outfit do dia, não é para mandar em nenhum outro lugar. Outfit dos Inscritos, porque aí é só para quem quer participar desse quadro do canal. Demorou? Então clica aqui no link abaixo, vai lá, tira a tua foto e manda. Eu vou estar aceitando fotos até o dia 15 de dezembro, tá bom? Até o dia 15, simplesmente porque eu escolhi essa data agora. São 15 dias, 2 semaninhas para vocês fazerem, para eu fazer a minha campanha no Instagram também e nos vídeos aqui do YouTube. Então é isso, manda lá e é nóis. Agora sim, vamos pro vídeo. Eu comentei lá no Instagram que eu tava tendo essa ideia porque eu sou um cara muito chato de ganhar presente, sabe? Ainda mais agora que eu tô super gostando de moda. Tem sempre aquela tia, aquele tio que quer dar uma roupa, quer dar uma blusinha. E às vezes não é muito o que a gente usa, não é muito nosso estilo, é uma parada que a gente acaba não gostando tanto e ninguém gosta de dar um presente que a outra pessoa não gosta, assim como a gente também não gosta de receber presentes que não são muito a nossa cara. A gente fica com aquela cara de ué no Natal. Então você que vai montar a sua lista de Natal ou que vai presentear alguém, esse vídeo é para você e pode mandar esse vídeo para outra pessoa também para ela te presentear. Demorou? E eu separei em três categorias, rapaziada, porque eu sei que tem gente que gosta de dar uma lembrancinha, gastando um pouco menos, tem gente que gosta de gastar muito dando presente de Natal e tem gente que vai gastar ali no meio termo. Então eu fiz três categorias: até 150, 150 até 500 e de 500 pra cima. Demorou? Assim eu vou começar a falar um pouquinho sobre todas essas. É claro que todos os presentes cabem em todas as categorias, depende de quanto você quer desembolsar, mas é só para dar um guia aí, dependendo de quanto você quiser gastar nesse presentinho para as pessoas que você ama. Demorou? Então, bora. Primeira parte, até 150. O que você pode dar para uma menina, para um menino de até R$ 150 que vai ser bem legal? Acessório, joia no geral. Anel, pulseira, corrente, tudo isso você pode comprar. Com certeza, essa pessoa, se ela é uma pessoa que gosta de moda, ela vai achar legal. Aí é uma questão de você encontrar o que que faz mais o estilo dela. Inclusive, já fazendo um merchanzinho, a KeyDesign, que é uma patrocinadora do CHZ, já fez várias publis comigo, é uma parceira que eu tenho há algum tempo, tem um cupom de desconto, JOÃOCHZ, que vai te garantir 10% off. Então o link deles também está aqui na descrição, vocês podem já correr lá. Tem diversos acessórios, o site deles é incrível, tem vários estilos, diferentes estilos, é muito fácil de você identificar a pessoa que você gosta, que você está presenteando, qual que é o estilo dela através do site da KeyDesign, porque é muito característico. Então corre lá e acessa por esse link aqui embaixo que você me ajuda e usa o meu cupom que você me ajuda mais ainda. Demorou? Bora pro segundo presente, né? Aí sim, os acessórios. Principalmente aqui quando a gente fala de homem ou menina, carteira é um acessório muito legal que você consegue comprar, uma carteira de couro legal aí. Você consegue encontrar ela por até uns R$ 150, pode ser bem interessante. Bolsa. Você também consegue encontrar, nem que seja uma tote bag, sabe? Nem que seja uma shoulder assim, que você pegue numa fast fashion, você consegue encontrar por um preço bacana. Uma que eu acho super legal e que muita gente acaba não tendo ou tem, mas sempre é um brinde, nunca é uma parada muito legal, é uma necessaire. Uma necessaire nada mais é do que uma bolsinha focada em levar materiais de higiene pessoal, né? A parada de skincare, escova de dente, shampoo, essas coisas para quando você vai viajar. Eu acho que é um baita presente. Com R$ 150 você consegue encontrar umas alternativas bacanas de necessaire, que vão fazer o estilo daquela pessoa, né? Eu tô procurando uma para mim, então inclusive quem tiver aí recomendações de marcas que tem uma bolsinha de necessaire bem legal, manda para mim porque a minha é muito feia, na real a minha é da minha mãe, eu só peguei dela e é um brinde, provavelmente de algum lugar. Terceiro presente aqui, uma boa camiseta, tá? E aí, para você não errar, você, tio-tia que tá vendo esse vídeo, que o seu sobrinho, seu primo te mandou, para você saber o que dá de presente para ele, não compra uma camiseta com estampa. Essa é a minha dica. Por quê? A chance de você errar numa camiseta estampada para uma pessoa é muito, muito, muito grande. Por quê? Estampa tem que ser algo que a pessoa gosta, que a pessoa se identifica, que a pessoa quer.
pôr para fora ali na vestimenta dela e você acertar exatamente uma estampa que aquela pessoa gosta e quer pôr para fora é muito difícil, porque, por exemplo, eu sou muito fã de Dragon Ball, eu sou muito fã de anime. Vamos supor que a minha tia me desse essa camiseta. Eu ia ficar puto, não ia, porque eu não ia usar isso. Por mais que eu goste, às vezes eu não quero usar necessariamente aquilo. Agora, se ela me conhecesse e me desse essa, aí beleza, acertou. Mas qual a chance dela escolher essa e não essa? Né? Então, por que não ir numa dessa daqui? Básica, simples, uma oversize, de uma branca bem feita, de uma marca legal. De uma marca legal que eu digo na questão de qualidade da peça, né? Não só a marca por trás do negócio, mas a qualidade daquela peça. Você vai em determinadas marcas, você sabe que tem mais qualidade que outras. Então, se você escolhe uma bacana, a chance do teu presenteado curtir esse presente é muito maior. E por último, na nossa listinha, eu coloco meias diferentes. E eu não tô falando de meias diferentes nesse estilo, no estilo da Stance, toda estampada, entra na mesma da camiseta, tá bom? Eu digo meias como essa daqui que eu tô utilizando nessa foto, por exemplo, que é uma meia branca só com uma listra. Essa daqui também, que é uma meia bege, que eu tô usando com meu slide. Sabe, são meias que fogem do preto e branco ali, chato, que a gente compra por necessidade, e vão mais para um campo fashion, que vão compor um outfit teu, vão fazer parte de um outfit mais legal. Uma cor vibrante, uma meia desse estilo, pode ser algo que a pessoa vai gostar bastante de ganhar ou de presentear. Sabe? Não apostaria nas meias muito estampadas, porque eu acho que segue a mesma linha das camisetas. Outro acessório que eu acabei esquecendo de comentar, então voltando aqui um pouco, são bonés, chapéus, gorros, toucas, qualquer acessório de pôr na cabeça, qualquer headwear. Inclusive tem um vídeo que tá aparecendo aqui em cima, que é sobre headwear, aqui em cima, que é sobre headwear. Então corre lá mostrando um pouco da minha coleção para você se inspirar e pegar um boné da hora. Tá? É sempre uma boa, porque a gente ainda está entrando no verão, então um bucket ou um boné bem feitinho pode colaborar muito no teu outfit, muito, muito, muito. Então, receber um desse, e aí também aposta nas cores básicas, preto, branco, azul marinho, cinza, ou sei lá, se você conhece bem a pessoa, arrisca um pouco mais, vai num mais colorido, mais diferente, verde é uma ótima cor para você trabalhar, enfim. O boné, o headwear é sempre uma boa pedida e dá para você encontrar excelentes alternativas abaixo de R$150, principalmente em marcas nacionais. Ah, uma outra coisa que eu acho que é bem legal de você presentear também, eu não sei se a galera gosta, eu particularmente, eu queria gostar. Eu não tenho esse lifestyle aesthetic do TikTok, sabe? Mas eu gosto muito de vela, essas coisas, vela perfumada, loção de barba, né? Que eu não tenho barba, mas loção de barba, sabonete, coisa de skincare, é uma ótima pedida também, ainda mais se você sabe que a pessoa gosta disso. É uma outra alternativa de presente que você pode acabar não gastando tanto e é algo que vai ser extremamente útil para a pessoa. Às vezes um desodorante que tem um cheiro diferente, que você gostou numa loja, que te lembrou a pessoa e tal, pode ser algo legal e é um presente aí abaixo de 150 e que a pessoa pode gostar tanto que ela vai sempre estar comprando. Tinha um que eu sempre usava, eu acho que era da L'Occitane, que era de araucária, era muito bom. Eu adorava o cheiro dele, eu parei de usar porque na transpiração ele acabava não ajudando tanto, mas era um presente que eu adorava e eu adoro, tipo, sabonete, líquido, essas coisinhas assim, lembrancinha mesmo. Você vai acabar gastando bem menos de R$150 e pode fazer a pessoa bem feliz. Agora vamos para o segundo tier, né? A segunda categoria ali da pessoa que já quer gastar um pouquinho mais, até R$500. Até R$500, se você quer presentear bem uma pessoa que está vendo esse canal, um tênis você vai acertar. Sem erro com um par de tênis, tá? E aí eu recomendo diversas marcas como New Balance, ASICS, a própria Nike está com múltiplas promoções e Adidas também, porque a gente está saindo agora de um momento de Black Friday, entrando em Natal, então tem muita promoção rolando, muito outlet rolando e você com certeza vai achar um par muito da hora, diferenciado, legal, fora dessa linha de Jordan e Dunk, por menos de R$500 e com certeza um par que essa pessoa que você está presenteando ou está sendo presenteado vai gostar muito, tá bom? Então o tênis eu acho que é uma baita pedida. Eu apostaria em tênis de cano baixo, principalmente, porque a gente tá entrando no verão, então é algo que a pessoa vai conseguir usar com mais facilidade, a pessoa vai conseguir utilizar sem sofrer tanto com calor como a gente tá entrando no verão.
Outra coisa é, são revistas, itens de mesa de centro, sabe? Se você sabe que a pessoa tem aquele quê de decoração também, além da moda, mas quer envolver um pouco do assunto, tem diversos livros, eu vou colocar aqui algumas fotos. Tem livros do Virgil Abloh com a Nike, né? Infelizmente ele faleceu esse final de semana. Inclusive estou usando uma camiseta, que é a única camiseta que eu tenho que tem o dedo dele, né, no design. É, mas ele tem um livro da Off-White com ele, tem livros, tem um livro da Supreme que vende na Amazon, que é bem legal também. Tem livros sobre a história do streetwear, Ultimate Sneaker Guide, que é um guia de sneakers desde os anos 80, que é muito legal, muito legal. E são todos ótimos itens de display que vão ficar muito bem numa mesa de centro, numa escrivaninha, numa biblioteca pequena que a pessoa tenha, num armário de livros. Vai ficar super legal para decoração e é uma peça que com certeza ela vai se interessar para ler, para aprender coisas novas sobre esse mundo fashion que a gente gosta muito. Outra coisa são itens de display. Eu não coloquei ele antes porque normalmente quando a gente fala de marcas gringas, principalmente que trabalham muito com isso, como a Stussy, a Supreme, a Antisocial Social Club, acaba sendo um pouco mais que R$150. Mas os itens de display são sempre uma ótima pedida. Inclusive a garrafinha da Supreme, depois eu pego. Mas é um baita item de display. Pode ser uma garrafa muito legal também. Um item de display que seja utilitário é melhor ainda. Tipo essa garrafinha da Supreme que eu tenho. Sei lá, um canivete, um chaveiro, alguma coisa assim bem esteticamente prazerosa pra gente, mas que também tem esse significado por detrás, pode ser algo muito interessante. O terceiro que eu vou colocar aqui são sandálias. Por que sandálias? Eu fiz um TikTok esses dias, um Reels também, falando sobre peças pro verão que vão te deixar ainda mais estiloso, né? E as sandálias, não só a Easy Slide, como até às vezes só um Benassi desse, né? Tem sandálias da Haider, tem sandálias da Birkenstock, tem sandálias de diversos tipos que vão agregar muito pro estilo nesse verão, né? São uma grande tendência, mas não só uma tendência, são também peças atemporais, dependendo da sandália que você pegar, como a Birkenstock, por exemplo, que custam um pouco mais do que R$150, mas não chega a passar de R$500 alguns modelos. Então você pode dar uma caçada e a pessoa com certeza vai conseguir usar no verão, vai usar bastante até porque são muito confortáveis, ajuda muito no calor, dá para caminhar um dia inteiro utilizando essas sandálias tranquilamente. Enfim, é um outro tipo de calçado além do tênis que para essa época de verão é muito bacana para a pessoa utilizar. E também, rapaziada, não pode faltar a calça, né? Porque a calça nesse segundo tier é essencial. E se você não sabe exatamente o que você vai presentear a pessoa, coloca uma jeans preta, uma cargo que está super em alta agora e aposta, na pior das hipóteses, numa slim. Mas vê se a pessoa gosta mais de reta, mais justa e aí você adapta um pouco o presente para o que ela está usando. Beleza? Agora no terceiro e último tier, que seria acima de R$500, claro que tudo que eu falei antes pode se encaixar aqui. Só que eu vou falar de alguns específicos que acabam custando um pouco mais caro, como por exemplo, mochilas. Às vezes uma boa mochila, boa mesmo que eu tô falando, tá? A última boa que eu vi num preço abaixo de 500 foi uma Nike ACG, que tava na Guadalupe, mas já deve ter esgotado, né? A altura que eu tô fazendo esse vídeo. Mas essa tava 350. O preço cheio dela era de 600 a R$700, então assim, é uma mochila cara. Você pode pegar marcas como Oakley, a própria Nike ACG, Adidas, e encontrar umas mochilas bem legais. Ainda mais uma galera que tá voltando pra escola agora, se você quer gastar um pouquinho mais, é um baita de um presente pra essa pessoa, né? Outro que eu gosto bastante, mas esse é bem caro e bem específico, são malas. Malas de viagem. Eu acho que a gente que gosta de moda, a gente gosta de ter esses itens assim que a gente carrega com a gente, né? Além da roupa, numa estética bacana, numa estética que combina com a gente. Então, se você quer gastar um pouco mais, uma mala de viagem bacana pode ser uma baita pedida. Malas que eu recomendo, eu gosto muito da marca Samsonite. Não é uma marca barata, mas com certeza é uma mala que vai durar aí 10, 20. Eu tenho uma que tem mais de 15 anos, tipo, pra vocês terem ideia, e eu tenho 25. Não, mais de 12 anos. Tem 12 anos a mala. É muito boa. Ela tá bagaçada porque ela já voa bastante, mas, mano, a gente empresta às vezes pra gente que vai viajar. Quando a gente viaja, a gente sempre leva. Tirando a casca dela, que tá meio bagaçada, ela tá com a estrutura perfeita. Então, assim, é uma marca que você vai gastar um pouco mais, só que ela vai te dar um retorno muito bacana. Peças de designer, qualquer peça de designer, sabe, Y3 ou Balenciaga e porra, se você quer gastar mesmo, dá pra você ir nessas lojas e comprar um baita de um presentão, e aí eu não acho que vai ter muito erro, né, porque se você for nessas lojas e presentear uma pessoa com algo assim, ela com certeza vai gostar. Outro que eu gosto muito são fones de ouvido, né, esse eu tô saindo um pouco da moda,
Mas é isso, a gente gosta de ter as coisas que a gente carrega com a gente meio que complementando o nosso estilo, né? Então, sei lá, um AirPods, um Samsung Earbuds, um fone sem fio bacana, essas paradas podem ser muito legais pra gente que gosta de moda. E família, basicamente isso. Comenta aí se você acha que faltou alguma coisa pra eu comentar. Não se esquece de se inscrever no canal, deixa o seu like que ajuda muito a chegar em outras pessoas que gostam de moda. E tem esses dois vídeos aqui pra você assistir depois. Tamo junto.